Oi, galerinha do YouTube, tô aqui com a minha irmã, Manu. E eu. Então vamos lá, a gente vai brincar hoje de slime, ó. Eu tô com essa slime, peraí. Eu tô essa slime, né? Essa, e a Manuela tá com essa aqui, ó. Eu vou te mostrar, gente. Peraí. Olha. Bem laranja, olha a minha. Entendeu? Essa é a minha, a cara ali da Manoel. Vou deixar bem pra Manoel, né? Que eu não quero fazer isso. Então, gente, eu já tô aqui com a minha slime. A gente vai fazer teste de slime, tá? Tudo mais, gente. E a minha não tá com a slime que dá pra fazer bolo, entendeu? Ela tá bem grudinha. Verdade. A gente atrás, né, gente? É, deixa o like, tá? Se inscreva no canal. Vamos lá, Manu? Vai. Agora a gente vai fazer o primeiro teste, que é Eu vou fazer clique. teste. É, aquele negócio lá que faz esse barulhinho. A minha irmã não sabe o que é, então, né, eu vou ensinar ela a fazer isso. Ó, gente, põe aqui, Suzana, pra eles verem. Vai, faz clique. Clique. Gente, não pode cuidar, né? Agora você. Aí, agora eu vou fazer meu clique, gente. Clique. Ah, vamos ver? Gente, Ó, vou explicar, tá? Não se quer. ela fala muito, ó. Vamos lá. Ó. Esse foi o barulho do meu. Então, gente, sabe aqueles negócios que faz assim? Sabe aquele... É que grudou na blusa dela, mas tudo bem. Tudo bem. Sabe aqueles negócios que faz assim, ó? Aqueles negócios que faz assim, ó. Peraí. Faz assim? Faz assim? Sem fazer aquela bolha, assim? Sem fazer a bolha? Então, faz assim? Então, é isso que a minha irmã vai fazer. É que eu não sei o nome. Tudo bem. Vai, vai você primeiro, ó. Mostra aqui pra galerinha. Vem mais pra cá, Mostra aqui pra galerinha. Agora você vai pegar. Cuidado, Manoel. Pega assim, pega outra assim. Faz assim, ó. Ah, isso, agora você faz assim. Agora faz assim, ó. Isso, faz. Gostou? Gostou, gente? Agora essa aqui. É, agora a minha. Ó. A minha, gente, lembrando que ela é rosa. Ó. A da Manoel já é laranja, é bem bonita. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Só vou levantar um pouquinho. Depois da missão, né? É. Tá, agora e a gente vai fazer assim. Tá, peraí. Eu tô... Tá, vamos lá. Peraí. Gente, não Ó, vou. Depois fazer com você, né? fez bastante clique, gente. Agora a gente vai fazer por... É, gente, a gente... Manu, a gente vai deixar pra parte 2. Vai deixar pra parte 2, gente. Só vocês verem lá no nosso canal, tá? A gente vai deixar por parte 2. Não se esquece que você não pode casar. É. Depois da missão. Eu tô vergonha. Tá, gente. Depois eu não tô batida. Não sou eu, não. Eu não sou eu, não. Mas então, galera, a gente vai imitar um pouquinho a Maria Clara JP, porque minha irmã, né, minha irmã gosta, então vamos lá. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês, se gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal, beijinhos no coração, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Ei!